Mais uma história de violência e criminalidade, onde os passageiros da linha 650 viveram há pouco, por volta das 7h30 da noite do dia de hoje, ou da noite de hoje, uma cena de terror, na verdade. Mais uma imagem triste da violência. Quatro criminosos, elementos, invadiram o coletivo, atiraram, hein? Atiraram dentro do coletivo. Um verdadeiro pânico, um verdadeiro terror. Levaram bolsas, dinheiro, os cordões, levaram exatamente tudo, aparelhos celulares das vítimas. Tudo aconteceu aqui, próximo do terminal T5, aqui no bairro de São José Operário, na zona leste da capital amazonense. Agora há pouco, o motorista e o cobrador estavam no 14º DIP, Delegacia de Polícia Civil, que é a Polícia Judiciária, registrando mais um boletim de ocorrência a respeito de mais uma ação criminosa que infelizmente aconteceu nos ônibus. Está aí, o outro ônibus indo agora embora também. Foram dois ônibus, na noite de hoje, que foram assaltados aí, linha 418, da mesma maneira, onde os bandidos chegaram na moral, armados com revólver e pistola, calibre 38, intimidando o pai de família. Só para você ter uma noção, lá no 14º DIP, estava lotado agora há pouco, de vítimas, motoristas, cobradores, fazendo boletim de ocorrência a respeito dessa cena de terror. Há poucos minutos, dois ônibus assaltados aqui. Dois ônibus assaltados, o povo revoltado, o povo indignado com essa situação, onde, lamentavelmente, a violência vem aumentando de uma forma totalmente absurda na nossa cidade e na capital amazonense, né? A população pede medidas emergenciais da Polícia Militar, das Forças de Segurança, do Governo do Estado do Amazonas, da Prefeitura de Manaus, da Nossa Senhora de Aparecida, qualquer pessoa que possa vir ajudar, porque, infelizmente, lamentavelmente, o que nós observamos é isso, ó, uma imagem triste da violência tão presente e tão constante na nossa cidade, onde o motorista, o cobrador, foi vítima dessa situação, os passageiros foram vítima dessa situação. Infelizmente, mais uma cena triste que acontece na capital amazonense. Fica ligado, já já eu volto junto com você. Não sai daí!